saudade consumidora, eterna sócia do amor, serás minha companheira, irás comigo onde for. Você foi a mulher que eu amava e hoje vive a zombar de mim. Me entreguei todo o meu carinho e hoje vivo sozinho nesse sofrer sem fim. Eu lhe vi sentada muito alegre na mesa de um cabaré. Senti a dor no meu peito bater de lembrar que você já foi minha mulher. Mas não tem nada não. Você vai sofrer. Você vai sentir a dor de uma paixão. Para que chorar, mulher? Quando acontecer, lembre que estás passando o que eu passei por você. Eu gostei tanto, quando me contaram que lhe encontraram bebendo e chorando na mesa de um bar, numa vida deprimente, um canjerê decadente. Você foi a mulher que eu amava. E hoje vive a zombar de mim. Me entreguei todo o meu carinho e hoje vivo sozinho nesse sofrer sem fim. Eu lhe vi sentada muito alegre na mesa de um cabaré. Senti a dor no meu peito bater de lembrar que você já foi minha mulher. Mas não tem nada não. Você vai sofrer. Você vai sentir a dor de uma paixão. Pra que chorar, mulher? Quando acontecer, lembre que estás passando o que passei por você. A cara de puta, o corpo era o mesmo da dona da zona. E a índole, o de uma presidiária revoltada. Já te amei, não te amo mais. Genivaldo Freire do Nascimento nasceu no dia 28 de outubro de 1955 em Panguaçu, estado do Rio Grande do Norte. Genivaldo Freire é cantor e compositor, considerado estilo brega. Em 1980 lançou o seu primeiro disco, A Dor de uma Paixão, pela MDON, trazendo, entre outras, Vou Beber Até Morrer, parceria com Tina, Homem Conhecido, de sua autoria. E é justamente nesse disco de estreia do Genivaldo Freire do Nascimento, que vamos dar um destaque aqui. Olá, mais uma sexta-feira por aqui pela sua TV Locutor. Destacaremos esse grande cantor potiguar, né? Esse porta-voz dos desafortunados que ouvem as suas histórias contadas ou cantadas em radiolas de cabarés, né? Como A Dor de uma Paixão. Dando aqui uma sequência, não estava nem programado, dando aqui uma sequência
ao tema, né? No programa anterior falamos sobre cabarés, sobre todo o universo universal, né? Porque abordamos textos de autores americanos, autores colombianos, enfim, é um assunto universal, é um tema universal. Embora tabu, é uma coisa que se fala e que se pratica no mundo inteiro. Portanto, o Evaldo Freire, eu tenho ele como um porta-voz, né? Um bardo de todas essas dores, né? Ele canta essas dores, derrama essas dores, ou já derramou mais, né? Hoje nem tanto, mas em radiolas de cabarés do Nordeste. Evaldo lançou o seu primeiro disco, como conferimos nesse trecho desse vídeo que eu peguei emprestado lá no YouTube, no ano de 80, que foi A Dor de uma Paixão, e iremos fazer aqui um pequeno apanhado de faixa por faixas. Senhor, meu pai. Ele abriu com o bregão rasgado, né? Percebe-se a voz dele bem menino, né? Anos 80, Evaldo de Ipanguaçu. É ele, né? Ele, totalmente ele, não choro não, né? Faixa 2. Os primos, né? Eu acho que ele teve um envolvimento com alguma prima, né? É um tema bem comum, né? Triste criatura, faixa 3. Ele seu lado religioso, né? Sempre falando em Deus, sempre falando, perguntando a Deus por que a vida é tão... por que sofrer tanto na vida. Evaldão. Faixa 4, ó meu Jesus, né? Essa coisa mais meio que dançante, meio que cigana, né? Coisa que ele foi, ele é de origem cigana, né? Evaldo. O instrumental é muito bom. O que eu gosto é que ele canta com seriedade. Eu digo que sim, faixa 5. Evaldo canta com seriedade e sempre foi bem servido de um bom musical, um bom orquestra, né? Uma coisa, os metais. Meu fim, vê só que letra. Pra quem bebe, né? Pra quem bebe é um convite, rapaz. Ele tem todo um desespero na voz. Grande artista. 7ª. Não terás perdão. É uma coisa meio que de revanche. Algumas ele chora, outras ele fala de revanche. Muito bom mesmo. Faixa 8. O título diz tudo. Tudo acabado. É pra Evaldo Freire. Já andou muito aqui pela região de Araruna, Circos. A Dor de uma Paixão, que recitamos, né? Essa história, cara, retrata... Fala por si só. Vou beber até morrer. Faixa 11. Essa... Vou falar mais nada, né? Carrega, carregado. Brega. Sem essa de sofrência, é brega. O nome é brega. Pablo foi brega. Cor da coleguinha, não tem sofrência, é brega. Por que não dizer que é brega? Enfim, faixa 2. É um desabafo, né? É pra beber e refletir. As pessoas se identificam, né, com o que ele está cantando. 13. Vida infernal. Ó o metal. Homem Convencido, faixa 14. Por ter lhe deixado de tudo sabendo, todos já comentam a sua desventura. Deixa essa mulher que só lhe traz a
Talvez ele queira a mulher, né? Aí aconselho o cara a deixar, porque ele... Ou então já tem alguma treta, já tem alguma mutreta, né? Eu gosto desse universo, eu acompanho esse universo, acho bacana. Ame outra mulher de todo o coração. A mãe de seus filhos não lhe serve não. Mas não deixe os pobrezinhos na solidão. Eles não têm culpa do destino não. O metal é bacana demais, viu? A metaleira. Evaldo Freire, em sua estreia no mundo dos discos, enfim, no ano de 80, eu tinha 1 ano, ele já desbravava o mundo, Evaldo já estava aí, como o Roberto, ele é um Roberto Carlos, ele é um Bartol Galeno, ele é um Reginaldo Rossi. Evaldo, meu irmão, onde estiveres, ele mora no Ceará, salvo engano, mora no Ceará. Meu abraço para ti, rapaz, e dizer que sem cisma nenhuma e sem temor algum, eu assumo que sou teu fã. Tu és um grande bardo da música romântica brasileira. Vamos ficar por aqui, até um próximo vídeo, aqui na sua TV Locutor, mais precisamente nas dependências do seu Cine Lido Bar, que pode ser mutável. Cine Lido Bar, ele pode ser itinerante. Aguarde as próximas presepadas do Cine Lido Bar. Até mais.